A galera te prendeu? É só faltar o dedo. É plepletua. É o quê? Plepletua. Gente, eu acho que o Fanho, todo dia ele deve se arrepender do porque me chamou pra ser Arlequina. Tipo, RP super sério, a música de terror, tudo assim. Aí, eu, é prisão plepleto. Ele o quê? Plepleto. Oh. A galera te prendeu? Olha lá, música super séria, tipo, RP super sério. É só faltar o dedo. É plepleto. É o quê? Plepleto, pudizinho. Plepleto? Plepleto. Ai, mano, não dá, gente. Não dá pra fazer RP comigo, velho. Olha isso. A música é super sério, barra movie, tipo... O RP é plepleto. É só faltar o dedo. É plepleto. É o quê? Plepleto, pudizinho. Plepleto? Plepleto. Eles falaram que eu vou ficar aqui muito tempo. Plepleto? Plepleto? Plepleto não é pra sempre? Você não vai ficar aí. Plepleto. Pra sempre não significa pra vida toda? É. Às vezes, melhor ele fala, ele repetindo plepleto. Eita, preula. É o seguinte, rapaziada. Plepleto. Houve imprevisto. A Arlequina foi presa. Pelo vovô. E o neto também tá lá. Falou que tá todo mundo da polícia. Caraca, a polícia só faz merda. Quem aqui já foi preso? A Lili pede. Meu Deus, que ela já sabia do roteiro. Não fui, não. O Gaguinho. Ah, não, ainda não, ainda não. Eu confundi ainda a... Ainda não fui. Confundi a cidade. Qual é o plano? Eu confundi a cidade. Aí ele quis me ligar de novo, aí não deu pra atender. Plepleto. Passa. Importante, Uri. Para aí. Uri, a próxima vez que você disser esse tipo de coisa aqui na minha frente, esse tipo de coisa que você falar, eu vou apagar você e você vai ver Jesus mais cedo e você vai encontrar ele pra sempre. Mas o que você tá entendendo? Por que você disse a polícia só faz merda? Oi, Coringa. Ué, vai prender logo a mulher do patrão? Bom, temos outra coisa pra focar. Prestem atenção. É possível. Vai ter uma mudança de planos aqui. Ai, que susto. Achei que agora era o PD. Ai, gente, tem todo o arquitetamento do plano, né? Eita, olha o Felipe Menu derrubando a live. Ó. Oh. O plano era esse. Como é que a gente vai tirar ela de lá sem isso? Sem uma moeda de troca? Eu tenho um plano e tenho um contato pra isso. Tem que fazer alguma coisa. Que ameaça chique ver Jesus mais cedo. E agora o PD? Porque eu... É isso, porra. Ela. Pera. A gente chegarmos lá. Com certeza ela deve estar aqui na prisão. Porque eu não consigo mais ligar pra ela. Então a gente vai fazer da seguinte linda, forma. Linda. Nós vamos invadir a prisão. É isso, porra. Mas o Cuca aí. Com o meu avião e a Cacá e a coragem. Com o foguete do Jorginho. É isso. Na conversa e na lábia, relaxa. Meu Vamos tumultuar. Inicialmente, todo mundo vai se passar por policial aqui. Todo mundo vai colocar a roupa da penal. 35 e nós vamos entrar pela porta da frente. Você tá preocupado com dinheiro? Você já pode sair daqui. Cara, então, é complicado, Coringa. Tem que trabalhar muito pra pagar essa multa, viu? Não é mesmo? Então você pode dar Você sabia dinheiro. Que morto não trabalha? Eita. Eu não trabalho. Eu trabalho. Trabalhei o dia todo. Se você estiver vivo. Depende nele, Coringa. Eu já falei que ela é minha prioridade. Você tá puto com a Juliana aí? Como é que é? O que, patrão? Só piada, só. Deixa eu sair de perto. Pera, o que ele falou? Eu já falei que ela é minha prioridade. Você tá puto com a Juliana aí? Como é que é?
Eita! Eu já falei que ela é minha prioridade. Como é que é? Que patrão? Não, o legal tava todo esse clima hostil aqui e eu lá dançando na prisão. Gente, o PD quase foi no China, velho. Eu já falei que ela é minha prioridade. Como é que é? Que patrão? Só piada só. Deixa eu sair de perto. Eu tô puto por causa de mulher? Calma aí, patrão. Eu tô puto por causa de mulher? É brincadeira? Você queria que eu risse? Tá aí, eu tô rindo agora. Está feliz com a sua piada? Você está feliz com a sua piada? Você acha que eu tô aqui de brincadeira? Você acha que eu estou aqui de brincadeira? Caralho! Caralho, que tesão! Ai, eu gostei. Gente, eu gosto de emergir. Quando eu estiver bem com raiva, eu vou emergir desse jeito. Uau, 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 uau. Vou olhar o celular. Caralho. Caralho, gente, isso aqui foi legal, foi legal. Eu tô puto por causa de mulher. Calma aí, patrão. Eu tô puto por causa de mulher. Calma aí, patrão. É brincadeira? Você queria que eu risse? Tá aí, eu tô rindo que eu agora. Ria? Está feliz com a sua piada? Você está feliz com a sua piada? Você acha que eu tô aqui de brincadeira? Eita, meu. Você acha? Ó, até onde ele levou o corpo. De brincadeira? Quase jogou do precipício. Todo mundo olho, boca, olho. Eita, um chega aqui, tô. Você acha que eu estou aqui de brincadeira? Olha lá, vira um Kito, lá. Um Kito, lá, de medo, ó. Um chega daqui, foi o Batoré ainda. O Batoré fugiu. O Danag pediu pra você olhar o celular. O Oli falando do Danag, olha o celular nesse momento. Quer falar alguma coisa, Elchina? Tô de boa. Alguém aqui vai se opor ao que eu falo? Não. Fala alguma coisa. Negativo. Brincadeira, tem hora. Nesse momento eu não tô brincando. É a minha Arlequina que tá presa. Por isso que tava um clima hostil quando eles me buscaram. Aí eles estavam falando, ai, tem gente brincando demais. Por isso que ele estava daquela forma, entenderam? E quem se opor a isso aqui mesmo vai ficar. Eita. E que Deus proteja o próximo que desrespeitar a mim e a minha rainha. Oh? Gente... É, ele está para as fases do filme, gata. Eu não tenho essa memória. A única memória que eu tenho é da Cherry, gente.